Bom dia a todos que nos acompanham no sexto e último episódio da websérie Desafios da Implementação do Marco Regulatório do Saneamento Básico. Nossa parceria, nesse momento é absolutamente fundamental nesse último episódio da série. Foi uma série com muito sucesso. Eu acho que nós conseguimos realmente avançar nos aspectos técnicos de um marco tão relevante para o setor de saneamento. Desde fevereiro, mensalmente, nós temos aqui nos reunindo com os maiores especialistas em saneamento básico, sejam eles do setor público ou do setor privado. Está claro, acho que para todos nós, que o fortalecimento das diretrizes postas pela legislação e de seu entorno regulatório são a grande prioridade para o setor e os seus agentes daqui para frente, como uma forma de consolidação do marco. Ainda persistem inseguranças que comprometem a jornada rumo à universalização. Questionamentos de ordem jurídica sobre a aplicação do novo marco tramitam no judiciário, um sinal que ainda temos um trabalho pela frente na consolidação da nova lei. A gente percebeu, né, nos últimos anos uma deterioração da capacidade fiscal dos entes públicos, e isso, claro, impactou nos investimentos totais do setor público. E a gente precisou de uma saída, né? Como investir dezenas de bilhões de reais por ano por meio de controladores e entes que não têm, né, capacidade de investir? Então a gente precisa chamar quem tem a capacidade de investir. Para isso, o novo marco do saneamento tornou o setor de saneamento muito mais amigável aos investimentos privados, né? Antes do novo marco, a gente vivia uma espécie de anomia contratual. Havia uma confusão, né, sobre o que deveria ser um contrato de programa, por exemplo, de saneamento, o que é que ele deveria conter, ele teria que conter metas, necessidade de investimentos, etc., etc. Mas o fato é que boa parte deles não tinha esses critérios mínimos, né? Então, o que a gente percebia era que não havia de quem cobrar o grande déficit de saneamento que a gente percebia em alguns territórios. Agora nós temos seguramente uma fase importante no executivo, que é a organização do executivo para dar conta dessa nova forma de fazer a política do saneamento, e aí talvez o objeto desse painel, que é o como o judiciário vai se manifestar. Então, a Constituição traz um arranjo muito complexo de competências para esse setor. Eu entendo que é o setor que traz, inclusive, esse desenho de atribuições e esse arranjo federativo. Entre todos os demais setores, é o mais complexo. Então, ele traz competências pouco claras, atribuídas aos diferentes entes, o que integra essa atuação e demanda uma noção de federalismo cooperativo. Então, não mais uma noção de federalismo como um embate entre os diferentes entes, mas enquanto uma tentativa de diálogo, de aproximação, de ação coordenada. E eu acho que, eu entendo que o novo marco, ele trabalha muito com essa nuance. Inclusive nos pontos mais controvertidos da lei, que, enfim, dão o tom principal dessas ações diretas de inconstitucionalidade. Me perguntando qual das alegações eu entendo que vão prosperar, eu vou te responder de maneira categórica que nenhuma. Nós temos duas questões sobre, são as mais importantes no debate constitucional. Uma se deriva da regionalização, né? Como viabilizar a regionalização? E a segunda questão é a questão realmente daqueles que se opõem a algumas mudanças do novo marco regulatório e que entraram com uma série de ações diretas de inconstitucionalidade. Em relação à regionalização, o Supremo Tribunal Federal vem decidindo há muitos anos. Começou lá no final dos anos 90, com a 796 do Espírito Santo, e o 1841 do Rio de Janeiro, e se consolidou com o 842, que foi julgado somente em 2013, e com 277, que é da Bahia, que também é, que chegou a seguinte conclusão, com duas conclusões, né? Um,
As estruturas previstas pelo parágrafo 3º do artigo 25 da Constituição são compulsórias no município. Os municípios não escolhem fazer parte de uma região metropolitana, de uma aglomeração urbana, de uma região. Eles são compulsoriamente integrados. E o segundo aspecto é a de que o município continua titular, não há mudança da titularidade. E duas questões centrais integram esse radar. A primeira, como já muito bem colocado, é a questão da titularidade versus a cooperação interfederativa nos processos regionalizados. Tema, conforme o doutor Vladimir já colocou, que conta com importantes precedentes, ele comentou da 1842, enfim, não vou me enveredar nesse caminho, já foi bem colocado, e se soma essas questões com uma série de controvérsias e interesses políticos que ficaram muito claros nos debates desde a MP 844 até a edição da 14026. A segunda questão central, e essa sim, eu penso que merece um pouco de ajuste, de evolução, de reflexão, envolve a governança nas regiões metropolitanas e unidades regionais de saneamento. Em outras palavras, quem manda? Como o poder é compartilhado entre os municípios e o Estado? Que nenhuma dos argumentos levantados pelos autores desta ADI me impressionaram. Vários argumentos são de caráter ideológico e político. Por exemplo, a questão do spending power, a interferência econômica da União nas decisões dos municípios. A questão que não pode haver lucro sem a satisfação do interesse público, ainda determinadas ações, questionando a possibilidade de que se alfira lucro na prestação de serviços públicos. A questão de, puxa, se vai privatizar o saneamento, vai se desorganizar toda a estrutura atual, que é uma estrutura que a gente viu que já não funciona mais, já não atende mais. E também houve, inclusive, crítica ao PPI numa dessas ações. Então, são argumentos políticos ideológicos que, inclusive, o ministro Luiz Fux, ao indeferir a medida cautelar na 6492, que é a primeira medida que foi interposta, a ação interposta, ele já levou por terra que não se pode discutir no âmbito do STF aspectos ideológicos e políticos. Então, a ideia da regionalização eu reputo como um dos eixos centrais da Lei 14.026, exatamente por isso, porque a solução em escala nesse setor ela é essencial para a viabilidade econômica, para você incluir aqueles que normalmente poderiam ficar de fora do interesse de algum operador público ou privado, né? Com esse modelo de regionalização, a gente consegue incluir a todos. E o importante é isso, incluir a todos na população brasileira, levar a dignidade a todos, através da prestação adequada e universalizada de serviços de água e esgoto. O que a gente observa é que, quando você vai refinar isso, já pensando na estruturação de uma concessão, de um ou mais blocos, você pode se deparar com blocos que não têm os mesmos resultados que tiveram na fase anterior de regionalização. E aí você precisaria de alguma flexibilidade que hoje essas leis não têm para fazer os ajustes. Ou então você trabalhar reagrupamentos que as leis permitem, mas que acabam por desconfigurar um pouco ou podem desconfigurar a regionalização. Então, a nossa visão, eu acho que não tem uma resposta definitiva, Rogério, mas a nossa visão é que os aspectos positivos do marco trazendo a regionalização, eles são, assim, eu acho que inquestionáveis, mas que vai haver, assim, acho que naturalmente, algum ajuste no futuro para se adequar à realidade. Quando um município pequeno, com 5 ou 10 mil habitantes, que tem problemas de continuidade de suministro de água, que não tem coleta de esgoto, não tem tratamento de esgoto,
que inclusive a qualidade da água não é boa. É impossível, não? É impossível atingir a meta da universalização até 2033 e precisa mesmo de fundos da União e fundos estaduais para atingir a meta. Politicamente, para esse município, tem que ser interessante, tem que ser conseguir vender à população as vantagens desta situação e porque inclusive de outra forma não seria viável e tem que se unir outros municípios para executar uma ETE comum para todos, perto do ponto da captação de água, uma ETE na zona, mas com cota inferior da bacia hidrográfica, e tem que se unir para ter economias de escala, ganhos de escala. Um investidor de saneamento vê valor em um projeto regional. Por quê? Porque tem ganhos de eficiência, tem ganhos de escala, né? Tem uma redução de perda ali que ela vai ser vista com muito maior dimensão. Tem uma série de variáveis que vão ser precificadas muito melhor quando você junta as cidades, que os prefeitos, né, os gestores públicos e estados, eles olhem acima dos seus interesses e divergências políticas, como o Caetano falou, né? A solução da falta de saneamento, ela tem que estar acima dos partidos, tem que estar acima das diferenças políticas. Os municípios, eles têm que se juntar e juntamente com os estados e ter um olhar regional, porque o valor gerado quando eles estão juntos é muito maior. E eu acho que essa série, como um todo, ela veio num momento bastante propício, porque ela iniciou antes da regulamentação do marco e se postergou após a regulação do marco. Praticamente, nós estamos aí com um ano, né, do novo marco, e termos essas avaliações nos dois painéis foi de extrema importância para aqueles que acompanham o setor, os agentes, os sponsors, os stakeholders. Eu acho que mostra que a gente está num momento de construção muito importante, né? Então, eu acho que a gente está no setor certo, na hora certa, no lugar certo, para fazer a diferença e poder aqui, cada um de nós, escrever uma frasezinha que seja, ajudar um pedaço que seja na construção de um país melhor, levando água e saneamento de qualidade para todos.